Toca pra diante, Indiada Buena! Toca pra diante, sem alambrado! Porque hoje eu tô aqui com dois galos de poa fina, essa gurizada que traz o Rio Grande a cavalo e o cheiro da tradição, o meu amigo João Pedro e o Marco Antônio. Essa gurizada veio aqui para fazer um barulho para nós, para você, web espectador, mostrar o talento. João Pedro, há quanto tempo já que tu vem tocando a gaita botoneira? Já faz uns 5 anos. 5 anos. E tu começou também no projeto da fábrica de gaiteiros ou tu já tocava antes? Comecei aqui em Tabes, na fábrica de gaiteiros, com o Clayton, né? E depois, com a vontade de fazer uma gaita maior, eu fui em Porto Alegre. Eu tô até hoje lá na casa da Gaita Ponto com o Coronadinho Rocha. É isso aí. E a fábrica de gaiteiro, gente, aqui na nossa cidade, ela propôs para essa gurizada muito recurso para quem nunca teve acesso ao instrumento. Hoje faz algum barulho, já tira alguma melodia. E esse nosso grande gaúcho aqui, nosso amigo Marco Antônio, o nosso Totonho, conhecido na cidade de Tapes, também. Como é que começou, Totonho, com essa lida da gaita aí? Já faz uns 4 anos também. E agora eu tocava na fábrica de gaiteiros e agora eu fui junto com ele lá para casa da Gaita Ponto. Tu também tá na casa da Gaita Ponto? Sim. E como é que é lá? Tem bastante colegas? É mais entrosado? Como é que é com os professores? É legal? É bacana lá? Ah, é legal. E como é que é toda semana vocês vão lá? Como é que funciona isso aí? É toda terça-feira, às 7 horas. E aí vocês, cada dia, desenvolvem um pouco mais na Gaita Ponto. É. A Gaita Ponto, para quem não sabe, ela é a famosa gaita da voz trocada. Ela abre num tom e fecha no outro. Então, ela acaba sendo mais difícil que a gaita piano. Por isso, então, eu admiro uma gurizada nova, que nem essa, que nem o Totonho também, tocar um instrumento tão de difícil acesso para muitos. Então, vamos conferir um pouco dessa gurizada tocando uma gaita botoneira. O que dizer depois de lavar os ouvidos e a alma com um milongão gaúcho desses, com um guri tão novo, tão criança ainda, amadurecendo? Então, eu digo a todos vocês, gurizada, a todas as crianças que almejam e desejam um dia tocar um instrumento, vão em frente. Isso é o fruto de dedicação, é o fruto de amor pelo instrumento. Parabéns, Totonho, e queremos te ver mais vezes aqui no Sem Alambrado. Um forte abraço a todos e até o próximo programa. Toca pra diante, Indiada Buena!